Meu Deus do céu, cara. Vamos ver se presta. É isso, meus amigos. Estou mandando para vocês aí, né? Caçador. Vamos fazer um caçador aqui, mano. Tem pré-definição, mano. Pré-definição, pré-definição. É. Pré-definição aqui. Eu vou fazer uma pré-definição. Não vou criar boneco, não, senão vou ficar muito tempo aqui. Vou mandar logo uma. Alô? Vou mandar logo uma. Vamos lá, vamos fazer uma pré-definição aqui mesmo, fazer uma menininha. Pronto. Fiz a Ellie Fanning, pronto. Pronto aqui, aleatório. Foi fazido aqui, ó. Roupa de baixo. Camisa interna. Cor da camisa interna. Calça de malha. Cor da calça de malha. Eu não. Oxi. Tem como mudar tudo aqui. Nossa, mano, o jogo tá bonito, hein? Tá bonito. Tá bonito. Vai ser essa aqui. É, mano. Tá massa, cara. Tá massa pra caramba. Ô, amigato. O amigato também vou deixar na pré-definição. Ai, que fofinho. O nome. Buja. Sim, vambora. Porra. O nome do meu gato preto. Vai ser. Não, vai ser a lição. Você ainda é um gato em formação. A lição, mano. A lição mais linda entre nós, mano. Tô louco, mano. Peraí, mano. Pô, tô fazendo de errado aqui. É o que que ele falou? Entendi. Pronto. Vou deixar o tutorial, pô. Conectando, se não der erro, né? Tudo bem, não? Cara, em português, que da hora. Tudo bem? Tudo bem, miau? Cara, que bonitinho, mano. Em português, mano. Que da hora, caralho. É pra tá saindo. Nada até agora. Ah, ué. Entendeu o idioma? Aqui. Oi. Peraí, caçadora. É que eu não tenho nem como aumentar mais. Sua reputação te precede, caçadora. Ellie Fanning. Acredito que saiba o motivo pelo qual te chamei. Oh, dubladores de peso, mano. Exato. Para ser mais preciso, é sobre o garoto que resgatamos aqui perto. A entrada na região é controlada há 1000 anos. Achávamos que estava completamente inabitada. Qualquer resquício de sua antiga civilização reside apenas em registros históricos. Não. Agora imagine só a nossa surpresa.
ao encontrar esse garoto. Ele disse pertencer ao clã Os Protetores, cuja aldeia fica num lugar considerado vazio há séculos. Alguns anos se passaram, mas a academia, como esperado, se manteve cética. Essa aldeia, há evidências de que existe? Nada muito conclusivo. Mas a composição misteriosa do pingente do garoto sugere que é possível. Dubladinho assim é massa. Pô, tá bonito o gráfico, hein, cara. E aí, machadão aí, potão. Parece que um certo monstro forçou a fugir. Atacou a sua aldeia. E só o garoto escapou. Infelizmente, o túnel que ele usou para escapar acabou desabando após a fuga. Nós o achamos, abrigamos e cá estamos. E sabemos a situação da aldeia? Desconhecida. E a do monstro? Desconhecida. Porém, a hipótese dos cientistas é que seja um monstro que há muito se imaginava ter desaparecido. Uma espécie extinta? Chamam ele de Espectro Branco. A guilda autorizou o resgate dos protetores e uma investigação minuciosa sobre esse monstro. Eu escolhi você como responsável para liderar esta expedição. Obrigada, senhor. Encontrar a aldeia não vai ser fácil. Precisará de um guia adequado. Falando nisso, tenho um serviço extra para você. Olá, meu nome é Alma. Linda boneca. Tá tudo bem. Os cabelos, cara, estão muito bonitos. Como você tá? Ótima, e você? Cara, o gráfico tá muito lindo, mano. Eu tô ansiosa pra gente achar um bom lugar e deixar tudo certinho e funcionando. Caraca, e aí podemos começar. Isso vai ser ótimo! Cara, tá muito gráfico do Devil May Cry 5, cara. Tá muito gráfico do DMC, mano. Que a gente encontre eles logo. Tá muito bonito, mano. Eu tô ligado, tá muito bonito, cara. Muito bonito. Olha! É na do Dragon's Dogma. Porque os bonecos da Capcom são meio parecidos, né, cara? Tá. Caraca, mano, tá. Já pensou se eu te amorando de novo, mano? Caramba, cara. Eles pô, maneiro, cara. Agitados. Será que eles estão caçando? Pô, sei que a dublagem tá boa, viu? É uma criança. Ah, esse bichinho aí que a gente anda nele, ó. Que eu vi nos trailers. Leva a gente pra perto. Pode ser a gente bater neles. A gente ainda tá muito e o que longe. A gente faz? Calma aí. Olha lá. Bateu. É a nossa carona. Consegue alcançar? Tenho que tentar. Eu vou também. O gatinho. É, mas dessa vez a gente fala, né? Vamos dizer assim, né? E aí, Jô? A vozinha bonitinha do gatinho. Pulando! O quê? Caraca, mano. Já ganhamos ali a nossa... Pô, isso aí já é o jogo, hein? Claro, já é o jogo, já é o jogo! Eita porra! A transição muito linda! Obrigado, Play 5! Meu Deus! Meu Deus! Oi, caralho! Muito bom, muito bom! Eu tô olhando, pô! Meu Deus, tá tudo muito bonito! Tá correndo, mano! Caraca, cara, tá muito maneiro, mano! Meu Deus do céu! Bom demais, João! Ah, aí, ó. Parece que ele sabe o caminho. O bicho sabe o caminho, pô. Claro que é beta, né? A gente tá vendo umas texturas aí que não tá carregando muito. Olha aí, mano. Eita, boa! Caralho! Caralho! Caraca! Na moral.
Porra, não, eu não vi, mano, eu mal vi coisa dele pra poder me surpreender, mano. Muito lindo! Cápsula de grito. Ele doido. Eita porra. Ah. Tirei ali, ó. Caraca, voa, voa, olha, voa. Muito da hora, mano. Cara, é um chocobo, não tem jeito. Chocobo, é um chocobo. Cara. Ai, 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 ai. Ai, peraí, como é que é? Peguei cápsula de grito daqueles bichos ali, tá ligado? Qual que atira? Eu não sei qual que atira. Caramba, peraí. Ai, ai. Nossa. Muito foda. Tô. Colocou, colocou, colocou. Puxar coisa do cenário, né? Mano. É o Chopper, né? É a lição, né? Olha a lição com a voz do Chopper, mano. Eita porra, olha uma espada. Tomou. Pronto, é isso. Já posso fechar, né? Posso fechar? Já era, não quero ver mais. Não, foi só isso só. Não vou ver mais, mano. Não vou ver mais. Que da hora. Meu Deus, cara. Não, com certeza. Tem que ter o tutorial, né? Tem que ter o tutorial, mano. Tudo bem agora. Sou Monte. Quê? Ai, tá tudo bem. Você tá segura agora. Cara, que... E aí? É o menino. Me falaram que por aqui não tinha nada. Cara, dubladores de peso, hein? Isai? A gente tava praticando com o Sacred. Aí aquilo veio. E meu irmão... Mano, tá muito bem feito, cara. O que veio? Uma dessas coisas que tava perseguindo você? Tá tudo bem. Ah, tá e muito bem dublado, mano. Cadê? Pô. Bom, excelentes dubladores aí. Reconheci um monte de voz, que eu não sei de onde é, mas reconheci. E ficou pra trás. Tá parecendo encrenca, né? Pode falar pra gente onde ele tá? O Secret. Ele conhece o cheiro do Isai. O nome do bicho é Secret, né? Secret. Vamos encontrar ele. Eu vou com você. E vocês precisam achar um local pra acampamento. Entendido. Se precisarem, mandem um sinal. Vamos deixar suprimentos pra vocês. E eu fico de olho nesses dois. Vamos lá. Já, eu tava pensando nisso agora aqui, cara. É, coitada, essa NPC loura ali vai sofrer na internet. A gente conta com você. Vai sofrer na mão da galera aí, mano. Tá muito bem feitinho, cara. Bonito, tá bonito, mano. Olha lá, mano. Dá pra... Olha lá, tem até um negócio, uma cela pra montar na espada, mano. Você voa na espada, igual Harry Potter. Que eu vi no trailer. Mentira, não vou. Pode deixar! Mano, é o que eu tava falando. Pra mim vai ser tipo um Dragon's Dogma de Monster Hunter, cara. Vai ser aquele mundo aberto. Só que, claro, que tem... Exatamente. Tem variedade de monstro, né, mano? Ah, tá fluido, mano. Nossa, muito mais fluido que no Monster Hunter, no Dragon's Dogma. Caraca, mano. Ataque igual, mano. É a mesma coisa, tá ligado? Claro que vai ter variedades, né?
Encontrão, ó. Massa, cara. Porra, massa, cara, massa. Ou dá pra sentir que a espada aqui tá pesada mesmo, tá ligado? Tipo, mano, maneiro, mano. Tudo pronto pra partir? Opa. Cadê o baú? Acho que eu tenho que falar com ela aqui, ó. Você já escolheu a sua arma? Dá pra montar, eu acho, hein? Existe 14 tipos de armas que um caçador pode usar numa caçada. É, mano. Espada no movimento silêncio pesados, mas seus golpes são potentes. Teste de armas diferentes pra encontrar o que combina melhor com seu estilo de jogo. Mano, AK-47. Eu só preciso... Como você descreveria o seu estilo? Preciso se timpar, que você tá um golpe poderoso. É, melhor ataque é defesa. E o que você prefere em uma... Se a sua prioridade... Espadão. Vou escolher uma arma contra a própria. É só você se equipar. Deixa. Ah, agora sim, ó. Cara. Cadê meu martelo, mano? Será, mano, que eu vou voltar de martelo de novo, mano? Cara, eu vou voltar de martelo. De martelo, cara. Pô, se bem que a lâmina dupla tá bonita, hein, cara. Transmachado. Porque ele se transforma em machado e outra coisa, tá ligado? Glaive inseto. Mano, espada longa. A espada longa tá bonita também, hein? É, pô. Mano, eu vou de lâmina dupla, cara, que eu tô... Bora, lição. Vamos caçar. Podemos voltar pro acampamento se você quiser trocar de arma. Esse aí sempre foi o nome mesmo. Tá massa. Nossa, tá. Cara, o combate, eu não sei te explicar, que você não chegou a jogar o Dragon's Dogma. Pra mim, isso aqui, eu uso lâmina dupla no Dragon's Dogma também. Tá igual o Dragon's Dogma, só que com mais frames, tá ligado? Porque parece que tá muito mais bem... Sequência demoníaca. Lindo. Cara, tá lindo. Tá lindo, cara. Montou. Mano, tá lindo. Meus amigos, tá lindo. Use pra montar o secreto. Beleza. Durante o movimento automático, para controlar o secreto manualmente. Você botará o movimento automático após um tempo sem executar comandos ou pode ativá-lo. Tá, beleza. Vamos deixar o secreto se funcionar. Acelerar. Eles o seguem sem ajuda. E são rápidos também. Então, onde eu vejo o meu mapa? Não tem ainda? Queria ver o tamanho do mapa, cara. É, mano. Sigo o rastro do irmão. Muito bonito, cara. Eu só peço muito pra esse jogo não ficar com o mundo vazio, igual é no Dragon's Dogma 2, mano. Muito vazio, mano. É, porque, mano, Monster Hunter tem que ter fauna e flora, mano. Vai ter lugar que é mais vazio? Vai, mas... Tem que ter, mano. Catacabra, olha aí, ó. Já pensou? Não, acho que a beta dá pra jogar até co-op, pô. E dá pra levar o save pro jogo, né, final. Mas eu não posso deixar ele aqui. Eu te ajudo. Vamos.
Agora eu vou ter que lutar com o Shatakava. Eu que aperto aqui o R3, ó. É pra mirar no, focar no inimigo, ó. Pra ativar o modo de foco. Atacar na direção de um alvo, então use. Calcular seu ataque. Pera aí. Hã? Aham, mas. Na verdade, isso aqui é como se fosse um. Como se fosse a direção que eu quiser atacar, tá ligado? Tipo, tá vendo? Mas não é uma parada muito rápida de mudar a direção, não. Na verdade, ó, é como se você. Isso aqui é como se fosse um lock, tá vendo? Um lock-on, tá vendo? Pra você se não se movimentar tão solto igual era no outro, tá ligado? Opa! Isso! Deu um ataque especial aqui, ó. Deixa a arma. Desafiar a arma. Vai, Elisson, cuida dele aí, Elisson. Chama a atenção dele aí, Elisson. Afiei? Afiei. Aquela ferida parece vulnerável. Olha lá, aquela ferida parece vulnerável. Olha lá, na cara, tá vendo? Massa, massa, massa! Opa, fugiu? Não. Pressione R1 para realizar o ataque focal. Um ataque focal como se fosse um outro ataque. Opa, focou. Eita! Focou. Caralho! Eita porra! E outra, vocês estão ouvindo a voz do gatinho ali, a voz padrão, porque tem outras vozes, tá? Que eu não escolhi. Tem como mudar a voz. Isso aí que eu achei massa. Pode se esquivar mais rapidamente contra o modo demoníaco. Pode ser que é perfeito. Não, beleza, eu tô ligando. Cada arma, pô. Agora que. Isso, agora que começou a missão. Uau! Nossa! Muito foda, mano. Na moral, mano. Nossa senhora, mano! Pode usar um sinalizador SOS. Você pode parar o sinal para pedir ajuda de outros jogadores. Beleza, nenhum jogador entrar para o tempo de disparo. O caçador de suporte controlado pelo jogo vai vir a seu auxílio. Ó, vai ter NPC. Legal. Beleza. Pronto, esse é o disparando. Então, o boneco tá indo sozinho pra missão? Não tô controlando. Olha aí, ó. É, tá indo sozinho, ó. Eu errei.
Ah, porque entrou gente aqui, não foi? Mano, muito bom. Olha, entrou gente ali, ó. Não sei quem foi não, hein? Acertei. Nossa! O bicho tá todo quebrado. Nossa, quebrando as partes dele tudo, olha aí, mano. Nossa, nossa! Caraca, mano, muito massa, na moral, mano. Tá muito massa, tá muito massa. Mano, é a jogabilidade que... É a jogabilidade que... Jogabilidade que deveria ter no Dragon's Dogma. Mano, tá muito gostoso, mano. Tá muito gostoso. Muito gostoso. Eita! Morreu. Tomei um susto aqui, mano. Não passa por ele também. Não, passa por cima. Você não entra mais, né? Caraca, mano. Muito da hora, mano. Muito da hora, cara. E aqui provavelmente vai ficar no mapa, né? É isso. Olha lá, esse é... Qual o botão? Qual o botão? Pra baixo ou... Ah, aqui. Porra, caraca, mano. Já pensou, mano? Cara, tá bonito, viu, mano? Igualzinho do outro. Caraca, mano. Esses bichos não param de andar, não? Ah, tá. O bicho só para de andar se você apertar o R2, mano. É? Aê, ó. Maneiro, maneiro. Tudo bem agora. Oh. Pronto. Tá massa, mano. That's crazy, man. Tá crazy, man. Tá crazy, man. Tá crazy, tá? Por favor, por favor. Eu só tenho uma coisa a pedir. Se existir algum Deus responsável pela Nintendo, faça o Switch 2 rodar isso. Só isso que eu peço, mano. Só isso que eu peço. Porra, mano. Só isso que eu peço. Cara, ele faz rodar o Rise, mano. Ele faz rodar um desse. Diminui a resolução, mano. Faz um porte. Isso. Agora? Viemos porque sua irmã falou que você tava em apuros. Nona! Cadê ela? Ela tá bem, não se preocupa. A gente te leva até ela, tudo bem? Esperar ali da... Esperar da... 15 pra uma, Kendi. Ei! Você conseguiu? Caraca, mano. Mas que criatura fascinante.
E destruir tudo. Você achar a gente? Nem um pouco, graças ao sinalizador. Só pra ficar o gostinho, né, mano? Mano, que sensacional, mano. Cara, eu tô achando o jogo muito lindo. A batalha tá muito fluida, você tá ligado? Isso, muito fluida. Eu admito que na hora da batalha, você vê que o jogo, ele dá uma... Como é que se fala? Ele dá uma sacrificada gráfica pra manter os FPS, tá ligado? Pra manter os frames. Na hora da batalha ali, você sente que ele dá uma sacrificada gráfica pra isso. Tudo bem que é Play 5, né, mano? Play 5 não é tão bom quanto um PCzão topado aí com uma 40, 60 e e a otimização do computador também, né? Em algumas coisas. Mas... tá muito lindo no Play. Imagina isso num PC topado. Ó. A gente vai cuidar disso, relaxa. Na moral mesmo. Olha os cabelos, cara. Nona. Décimo. Ah, não, é Isai. O nome é Nona, né, mano? Achei que fosse o décimo. Seria massa se o nome dele fosse décimo. Oitava, né? Veio antes, né? Podem ir. Tchau. Oh, essa aí, essa personagem loura ali é o Waifu Meta? Isais, né? Eu não agradeci direito antes. Tudo aquilo aconteceu tão rápido. O Waifu Meta? Cara, a criação de personagem vai ter muito personagem famoso, mano. Tipo, o que os caras vão fazer? Tenho certeza, mano. Que isso? Geralmente a gente faz assim, que é pra... quando o cachorro tá cagando na rua, o cachorro não cagar, né? Minha irmã e eu somos de uma aldeia aqui perto. Mano, muito bom, cara. Eu sou a Nona. Muito bom, cara. É um prazer conhecer vocês. Eu sou Alma. Estamos aqui em uma missão. Viemos do Além Oeste. O que aconteceu? Necessário. Coisa da história. Ah, foi descuido. Culpa minha. Eu tava ajudando a Nona a montar. É, pelo jeito tá falando, parece que tá mentindo. Surpresa. Eu mandei a Nona correr não e chamei a atenção dele. Mas meu Sacred escorregou e a gente caiu naquela caverna. Mas eu acho que não, acho que é questão disso aí não. Quem exatamente são vocês mesmo? Ah, isso aí, eu acho que não, já acho que não. Uma baita surpresa. Eu acho que aqui não vai ter missões de escolha não, né? Você usa essas... tipo, missão que você escolhe alguma coisa ou não, né? Nunca tinha visto nada assim. É o quê? No Além Oeste, especialistas usam armas assim pra proteger todos de grandes criaturas. Além Oeste, cara... com a sabedoria de nunca usá-las contra outras pessoas, é claro. Qual seria esse Além Oeste, mano? Eles vieram de outro lugar que já tem mais tecnologia, né? Licença especial. Ah lá, as armas só podem ser usadas por quem é caçador, ó. Ferramentas, é, mano. Licenças, que falam que o Ryze é uma vila perto do 3, não é? Que bom que vocês apareceram. Onde fica sua aldeia? Eu vou encerrar a conversa que eu quero, agora, eu quero ver, mano. Vamos olhar, quero ver o jogo. A história eu vou deixar pra ver em live, mano. Muito da hora. Que tal uma volta pelo acampamento? Bora, lição. Ali Chopper? Caramba, mano. Muito bonito, cara. Cara, eu tô sentindo que o jogo tá muito fluido, cara. Eu achei que... lembra que eu comentei com vocês que eu achei que fosse vir cagado por causa do Dragon's Dogma? Que eu ia falar, pô, ele vai... a movimentação, porra, tá bem diferente, mano. Ah, vai tomar... ó. Tá, e aí, cadê? De nada. Pô, massa. Obrigado, Capcom. Eu acho que parte da história não vai ter mais, né? Nem tem como, né? É um beta, oi, pô. Caçador. Não... oi, caçador. Oi. Avistamos alguns monstros ferozes de temperamento sólido. Doxagumas aqui nas planícies. Doxagumas. Doxagumas. Como é provável que estejam em bando, temos autorização para lidar com a ameaça antes que saia de controle. Aí, ó. Pode ser perigoso caçar múltiplos. Aproveitar o ambiente ao seu redor, você pode usar tiradentes para uma bomba de esterco grande. Aí joga ali merda, fazendo as doxagumas demandarem para poder focar no alfa. Beleza. Eu marquei o alvo no seu mapa. Bom, podemos começar em... acabou a parte da história ali do beta, mas ainda tem mais coisa.
Entendido. Um lobby foi aberto, permitindo o jogador no multijogador jogar com outras pessoas. Consulte o guia de jogo para mais informações. Oh, esse jogo aqui já tá na sacola já, mano. Esse jogo aqui já... Eu vou, mano. Cara, eu vou... Ó, pra cá não pode ir, pelo que eu tô vendo. Ó, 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 ó. Estamos indo pro lugar errado. Hã? Boa, mano. Boa, mano. Boa. Vou ter que... Põe na sacola, né? Põe a merda na sacola. Membros do lobby. Já tem gente no lobby, mano. Mano. Ô, louco, mano. Pra que ficar lembrando essas coisas, mano? Ô, louco. Ô, louco, mano. Eu só não sei pra onde tem que ir. Ô, louco, mano. Troque de arma na sua tenda. Não vou. Mano, olha o lobby. Tem gente aqui, mano, que eu nem sei quem é. Tá ligado? É isso. Olha aí, ó. Tem gente aqui, palico dos outros. Não, que vista! Ô, louco, mano. O jogo tá bonito, cara. O jogo tá bonito, cara. E aí, Galvião, você tá bom, mano? Aquele alfa é nosso alvo. Caraca, mano. Assim que você causar dano suficiente. Olha o bicho aí, mano. Entendido. Tocha Gun, mano. Ah, lá, a missão começa quando eu vou pro objetivo, tá ligado? Você também pode talhar materiais de monstros pequenos. Esse cara aqui é o quê? Minha ajudante. É a alma, né? Olha lá, membros do lobby. Onde é que tá esse lobby aí, mano? Eu não tô vendo. Lobby. Caraca. Pois é, mano. E grande, hein? Uma área, né? Isso aqui é uma área, né? 17 áreas, Pot. Essa aqui, mano. 17 áreas, mano. Olha aí, ó. Nossos olhos se cruzaram. Massa demais, cara. Você tá bom, Gavião? Bom, eu tenho que mandar bomba de esterco. Como é que eu mando bomba de... É esse aqui, não é? Olha o tamanho do bicho! Meu Deus! Olha o tamanho do bicho! Eita, eita, eita. Mano, mano. Pô, esse jogo tá top, machadura. Olha aí, mano. Mano. Ferrou, mano. Ferrou. Ai, ai. Ai, ai. Nossa! Cara, maneiro que os bichos aqui não passam pelo outro, tá ligado? É realista. Ou seja, o bicho não me ataca se eu estiver atrás de outro. Mas não acho que esse aqui não é o alfa, não. Acho que o alfa é esse aqui grandão, ó, vermelho. Ai, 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 ai. Alguém falando no lobby ali, mano. Essa mínima ideia de quem seja. Muito gostoso. Agora a missão começou? Oxi. Aí tem tempo antes dele ir embora, tá vendo? Uma carga de suprimento chegou. Aonde? Solta o dia, Gavião. Pô, tá bom demais, Machaduro. Obrigado pela presença de vocês aí, Jô, Machaduro, Potão, Gavião. Obrigado, viu, gente. Cara, eu não sei onde tá minha bomba de ter. O
Eita, começou a vir bicho ali, ó. Monta! Uhul! Da hora, cara. Ele vem me buscar, mano, se eu estiver correndo. Ele vem me buscar, mano. Massa, massa, massa. Meu Deus do céu, cara. Deixa eu ver aqui se eu tenho bomba de esterco aqui, mano. Sinalizador. É... Não sei se eu tenho aqui. Monte de camuflagem, grelha. Aqui, ó. Ih, foi no grandão também. É, mas esse aqui eu bato. Vem cá, filha da mãe. Cara, muito massa. Eita! Tempestade! Nossa! Ficou de noite, Patão. Ficou de noite. Tempestade, tempestade. Não vejo nada além dos bigodes, cara. E um gatinho, mano. Pô, bicho, vai embora. Cara, tá... Nossa, olha isso aqui, mano. Ah, mano. Mano, tá muito maneiro. Qual é o grandão aqui que eu não sei? Pera aí, mano. Vai embora, vai embora. Eita, tá pegando raio. Nossa, o raio deu dano nele pra caramba. Nossa. Qual arma que eu peguei? Não, pera aí que eu tô atirando errado. Não faço ideia. Não faço ideia. É, ó, não sei como é que atira. Areia movediça. Nossa. Mano. Que jogo maneiro, cara. Eu não sei como atira. Eu não sei como atira. Ah, não. É bolinha, é bolinha, é bolinha que atira. Aqui, ó. Faço ideia. Pera aí. Caraca, mano. Só dá pra mudar de arma em cima do bichinho. Olha lá, ó. Muda de arma em cima do bichinho. Oi, montei. Subi em cima. Nossa. É, é. Oi. Nossa, cara. Acho que tá indo pra outra área. Mano. Bora! Foi pro otário, foi pro otário. Tempestade de raio, mano. Nossa, que jogo. Mano, que jogo lindo, mano. Que é aquilo ali, mano? Olha os bichos lá. Nossa, cara. Nossa, nossa, nossa. Nossa, nossa. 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 Boa noite, jogo. Dog vem, minha amiga. Nossa, mano, que jogo lindo. Tá
Furioso, tá em rage, ó. Valeu, obrigado, viu, pela presença. Mano, a movimentação na areia subindo é muito maneiro. Ele tá em rage, hein. Ai, nossa, gastou. Gastou. O bicho me tira. Oh, o bicho tira a gente da merda, hein. O bicho tira a gente da merda, hein. Tá se comportando bem o jogo, cara. Na cara, né? Eita, usou um grande set trovão. Bala rara deve ser aquela cobra, não é? Apareceu ali tipo uma cobra. Merda. Ali, ó, tá ali. Aí, ó, pegou. E cada vez que faz um negócio desse, você pega item, tá vendo? Alguém se juntou à missão aí, ó. E foi japonês, mano. Foi um japonês aí que se juntou à missão, mano. Não, não é possível, pô. Começou agora a beta, pô. Ah, no Japão já começou há 12 horas, né? Não. Ih, eu tô sem afiação nenhuma. Oi? Vai dormir, filho? Boa noite, viu? Dorme bem. Ai, ai. Eita! Estão brigando! Eita! Caraca, irmão! Sai fora! Lá o bicho lá, vai lá! Não quero você não! Sai daqui! O bicho, o cara chegou pulando ali, ó. Capcom, muito obrigado por levar o meu dinheiro, cara. Eita! Isso! Mano. Nossa, o maluco veio. O maluco veio pulando ali, mano. Aí, o raio ali, ó. Quase caiu. Montei. Montei. Faça dano, segura. Eita. Nossa, vai matar. Eu saio daqui. Como é que desmonta? Vou desmontar, mano. Quase me matou. Quase me... Oh, tá bonito demais o jogo, mano. Vai, lição. Me cura, lição. Isso. Muito mais... Muito melhor, muito melhor, cara. Tá. Mas muito mais rápido.
Olha lá, ele instalou a armadilha. Tá sozinho, olha só. Tá louco. Eu não faço ideia, tá? Faz pra pular no inimigo, não tem pulo, né? Ai! Nossa! Mano, movimentação. Pegou. Ficou na barriguinha. Na barriguinha. Tá mancando? Tá mancando, hein? Muito bom. Muito bom, cara. Muito massa. Na moral, mano. Agora eu não me perco, cara. O bichinho leva sozinho, mano. Olha lá, mano. Não me perco mais, mano. Muito bom, cara. Muito bom, cara. Vem onde tá os outros aí, é isso. Sai daqui, pô. Sai daqui, sai dessa área aqui, vai. Bomba de cocô! Muito bom. Eita! O que explodiram aqui, mano? Foi um outro cara? Porra, esse jogo tá muito massa. Ação já na arma. Eita, mais bicho ali, ó. Mano, olha o mapa, que coisa linda, mano. Isso é só uma área, né? Tá brigando com todo mundo esse bicho aqui, mano. Sai, para de brigar com todo mundo. Pô. Isso deve fazer algum estrago. Ai, ai. Pegou. Ai, ai. Nossa. Olha, tá matando. Muito bom, mano. Ai. Me acertou. Olha lá, mano, ele tacando a bomba, o Alisson. Massa, mano. Que jogo bom. Tem vida, hein? É porque tem mais gente no lobby, né? Cara. Muito bom. Agora eu me pergunto, quando é... Kendilha, tá aí, Kendilha? Fico me perguntando quando é que a Square vai fazer um Final Fantasy assim, mano. Mano. Rapaz. Ele tem outro... Quando, mano? Cara, na moral, mano.
dormir. Não, tem a porrada mesmo na cara dele. Toma ali. Ah, certeza, deve ser uns 5 mil por aí, eles são. Mano, a HUD também tá muito bonita, pô. Ai. Tá brabo. Ele tá sem nenhuma parte aí. Ai, tá muito maneiro esse jogo. Eita! Nossa, nossa! Opa, abatido. Olha, o rabinho do Alição tá em chamas, mané. Coitado. Caraca, mano. Pô, mano, tô. Tô ligado lá. 56 minutos, cara. Que jogo bom, mano. Foi. Eu esqueci. Por quanto, Kendinho? Putz. Mano, pode encerrar a missão, ó. Missão cumprida. Aí. Lobby aberto. Olha isso. Não precisa fazer nada. Você simplesmente continua jogando, mano. Você não vai pra lugar nenhum. Tá ligado? É isso. Parabéns pro caçar o monstro. Caçar o monstro. Agora espere o... O Monster Hunter. É isso. Olha lá. Agradecemos sua participação no teste beta. Reserve já o jogo completo. Cadê o Rei da U? Não. Esse cara tá aí. Tem um... Tá vendo? Tem vários monstros pelo mapa, ó. E você simplesmente pode... Jogar com... Ir lá e matar, tá ligado? Ih, Chatacabra descobriu meu acampamento simples, hein? Cara, que jogo. Que jogo top, cara. Como é que eu faço pra ir pra outra missão? No caso aqui. Deixa eu ver. Aqui é o mapa, o estado da missão. Só que se eu quiser olhar, né? Aí, ó. Os dois que jogou, né? Tá. Aí eu posso ir no mapa. Já tá acabado, eu já matei, né? Só tem esses dois, eu acho, ó. Tá vendo? Bala rara, ó. Bala rara. O bicho fica andando sozinho, pô. Fica parado aí, cara. O bicho não para de andar, pô. Vamos. Aqui, esse aqui é qual? Aqui, ó. Doxaguma Alpha. Cadê?
Chatacabra. É, sumiu aqui pra mim, ó. Aqui deixou a área, eu não tô vendo. Cara, sensacional. Palahara. Será que se eu marcar, eu consigo ir até lá? Criar missão. Cara, definir destino. Cara, eu simplesmente marco no mapa, crio uma missão e vai embora. Tá ligado? Ah, é, já sumiu então. Por isso que eu não tô vendo aí no mapa. Mas eu achei um outro monstro aqui, o Balahara, pô. Deve ser algum monstro carioca, né, mano? Mano, que sensacional. Potão, o que você tá achando, cara? A lição, que você tá achando? O que vocês estão achando? Mano. Ah, você... Sim, você viu ali, o cara tava jogando comigo, eu simplesmente fui embora e fui pra outra missão. Aí, eu, tipo assim, o monstro tá ali no mapa. Eu acabei de marcar ele, tô indo pra lá. Ah, sim, na história eu já não sei. É, essa aí eu já não sei. Eu acho que deve ter alguma coisa de parada jogatina solo, né, mano? Aí, ó. Como é que faz pra mudar a... Eu não sei como é. Não foi, não. Tô bomba de esterco. Eu tô na bomba de esterco, eu não sei como muda. Eita, porra. Meu chocolate, ó? Tá passando mal? Ah. Saiu do local agora, né? Valeu, Machadão. Bom descanso, mano. Só que assim, aqui não tô vendo os insetos não, viu, cara? É, agora eu não vi essa parada dos insetos pra gente se movimentar esquivando não, mano. É, acho que não tem mais não, hein? Vai ser DLC? Vai ter DLC, pô? Aí eu posso ir lá, ó. Cadê? Olha lá. É só, ó. Ah, me comeu! Ó, eu posso usar um Nula Fruta. Cadê? Eu tenho? Cápsula de grito, ó, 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 ó. Olha lá, lá. Não, eu gritei com ele agora aqui, ó. Ficou louco. Sim. Muito bom. Toma. Valeu, lição. Bom descanso, mano. Nossa, que da hora. Colou meu boneco. Não sei o que eu fiz, não. Vou tentar fazer isso. Não sei o que que eu comi o boneco, ele ficou todo... Pera aí, eu quero equipar... Cadê minha arma? Não fiz bosta aqui. Vai me pegar.
Não pegou. Vai, ele quer pegar. Ai, falei. Eu não tenho lula fruta, pô. Você precisa aguentar firme. Eu não tenho lula fruta. Peguei. Ah, muito bom. Toma 500 de dano. Dá pra cortar. É a nossa chance. Vai, caiu. Me mostra como se faz. Parou de atirar. Tem que equipar na hora ali, ó. Tá vendo? Tem até faca de arremesso nesse aqui, pô. Ai. Como é que equipa aqui? Aqui, ó. Munição colorida de atiradeira. Eu tenho outras munições aqui. Uma cápsula de grito, ó. Agora tá equipado. Nossa, mano. Não é? Olha, os bichos estão atacando ele, mano. Olha isso. Mano, os bichos menores atacando ele, mano. Que da hora. Pegou aqui, ó. Olha lá, cara, passa de bala rara a mais. Tá vendo, mano? Você vai pegando os bagulhos conforme vai fazendo aquela... Olha lá. Escama de bala rara. Você ganha coisa no final, mano. Mano, saiu. Aí, ó, toma ali. Aí, ó. Muito bom, cara. Ai. Cansado? Tô cansado. Posso ajudar? Muito bom. Pão de bicho. Os bichos voando. Ó o rabo. Nossa, mano. Ah, tá lanhado. Que jogo bom. Vou matar esse bicho aqui também, viu? Cara, tá massa, viu? Pega quando liberar na Steam.
Quando liberar na Steam, pega aí pra testar, Candilhão. Mano. Tá massa, mano. Tá massa. Bora, copzinho, copzinho. Pois é, mano. Pois é, eu vou correr atrás disso aí também, mano. Toma, toma ali. Toma ali. Nossa, olha aí, mano. Nossa, muito da hora. Isso aqui é o golpe que tem lá que eu tô usando no Rise. Só que no Rise você lança a esmo, tá ligado? Aqui não. Aqui você lança somente quando tiver alguma parada. Ai. O jogo tá me dando bênção divina, cara. Acho que isso aqui não vai deixar eu morrer assim não, tá ligado? Ó, vai explodir a perninha ali, ó. Maneiro. Mano, muito bom. Qual é? Você é melhor que isso. Eu não tenho mais. Pegou. Pegou. Oi! De novo! Pegou! E assim vou ganhando mais item. Ah, mano, muito bom! Caraca, cada arma tem um poder especial, tá ligado? Ai, caralho! Aqui, eu vi aqui na barriguinha. Vai, vai na perninha. Pegou. Oi. Ah, mano, muito bom. Muito bom. Na moral, mano, na moral. Cara. Candilhão. Tá massa, mano. Tudo em tempo real, cara. Aí você vai lá. Você vai lá, ó. Libera um espaço pra pula aqui, ó. Pra... Vai lá no seu... Vai lá no seu resultado da missão. Vê o que, que você ganhou. Confirma. O lobby tá ativado ali, né? Posso até ver como é que faz pra... Ativar o lobby, tá ligado? Mano, massa, cara. Massa, cara. Massa demais, mano. É, 31 meia-noite. Muito bom, cara. Muito bom. Amanhã eu vou ficar nisso aqui, mano. Cara, eu vou ficar nisso aqui. Cara, até acabar a beta eu vou ficar nisso aqui, cara. Vou ficar nisso aqui. E é isso, gente. Obrigado. Cara, minhas impressões sobre esse jogo são... Obrigado, Capcom. Tamo junto. Esse jogo tá lindo demais, mano. Tá muito maneiro. Tá muito gostoso de jogar. Eu tô... Pô, se o beta tá... já tá bom, mano. Imagina quando os caras... Falar assim, ó. Tá pronto pra vocês, né? Tá pronto pra vocês, mano. Eu achei sensacional, cara. Sensacional mesmo. É isso, caras. Muito obrigado. Valeu, pessoal. Tamo junto. E é isso. Uau, até a próxima. Rumos. Valeu, gente. Obrigado.